Sabe que esse disco, eu quando sentei pra ver o que eu tinha de música assim, em 2020, porque sabe que em 2020, quando acabou 2019, a gente tava fazendo muito show com o Terno e muito show solo, assim, ao mesmo tempo, cansado, eu lembro da gente conversar em dezembro falando, vamos dar uma pausa de 2 meses, janeiro e fevereiro, e aí a gente volta com tudo. E aí, março rolou o que rolou, né? Então eu sentei lá em casa e comecei a ver o que eu tinha de canções desde que eu tinha composto Atrás Além. E pensei, não vou fazer mais disco conceitual, vou tentar fazer um disco que são só canções, elas não têm que se relacionar uma com a outra, porque de alguma forma o Recomeçar é um disco todo temático, de dor de cotovelo ou alguma coisa assim. O Atrás Além também tinha isso, sobre momentos de virada, chegar na vida adulta, ou coisas assim, de uma geração, alguma coisa assim. Eu falei, vou juntar só canções, e só que quando eu comecei a ver elas juntas, eu reparei que, eu fiz elas cada uma num momento, sem muito pensar em uma coisão, eu comecei a ver que é que nem quando você analisa sonho depois, né? Não? Você começa a ver que o seu inconsciente, ele já tá ali meio... tem vida própria, né? Ele é a sua vida própria, inclusive. E aí eu vi que tinha uma coisa por trás, embora seja um disco de uma coleção de canções, mas muitas músicas tinham uma veia meio metafísica, não sei bem qual que é a palavra, assim. E que justamente era também uma coisa que estava me impactando em 2020, de repente você parei de viajar, parei de fazer show, todo mundo parou de fazer tudo, ficou em casa, fechado. Então eu estava meio assim espantado com a existência, o ser puro, assim, né? Porque se eu não estou fazendo algo, se eu não me defino pelo que eu tenho, pelo que eu faço, não sei o que, de repente você para e você só é. Então eu ficava assim em casa, olhando, sei lá, uma caneca, assim, 2 horas, falando, meu Deus, as coisas existem, isso aqui existe 100%, existe, está aqui completamente, assim. Depois fiquei na dúvida ainda, depois, mas isso é uma segunda fase, mas eu voltei para essa. E sinto que desde então não voltei mais, depois que alguma coisa aconteceu na minha cabeça em 2020, e que é uma coisa que tem a ver com esses assuntos, assim, de você reparar uma dimensão para trás da dimensão mental ou racional, e é direto que, puta, comecei a falar, vou falar pra caralho, foda-se. Tava começando agora, hoje, primeira música, tinha uma luz atrás de mim, né? Tava cantando na CV Morrer. E aí projetou uma sombra minha aqui, vocês não veem, mas eu vi uma sombra minha aqui, eu tava cantando, eu sou a consciência da coisa que eu sou, eu vi a sombra, eu pensei, nossa, é o mito da caverna, sabe? A projeção. Aí eu comecei a pensar, eu sou a consciência da coisa que eu sou, pensei, quem está falando através de mim? Tá? Então o disco ele tem a ver com esse tipo de coisa. E eu vou parar de falar que a tua música tem a ver com isso. Meu bem, não chore, agora nem tem mais o que fazer. Respire fundo, com calma tudo vai acontecer. As ondas seguem vindo, mesmo se você não vê. As grandes dúvidas desaparecem quando o sol aparecer. Você já é o que queria ser.